Gente, eu não acredito que vai passar isso aqui. Já... Agora não vai acabar com ele, mano. Ah, só porque esse ano eu passava, só agora não tem carro pra balançar, né? Já... Agora não vai acabar com ele, mano. Ah, só porque esse ano eu passava, só agora não tem carro pra balançar, né?